Outra granada, só existe aqui para os caras jogarem granada. Fica tristinho, mano. Magrelinho em bala. Ah não, mano. Ah não, galera, não Jude, valeu, Valito, pela Rosita. Você ainda quer me dar Rosita? E aí, vou cair logo na casa grande, sabia? Vamos ver o que é que dá ali, se dá pra nós brincar? Anuncia, obter suprimentos. Anuncia seu desejo. Na torre da esquerda tem. Passei direto, parabéns, meu cara. Aí lascou.